Lembrando, você pode mandar sua pergunta aqui no chat, você pode deixar sua crítica, o seu elogio, a sua sugestão, e temos bola rolando. Saída de bola com a equipe do Brasília. É a Liga Nacional de Futsal para você. João Paulo já faz a sua primeira reposição e vem o Atlântico para o primeiro ataque. Lado esquerdo da quadra, vem o bico para o gol e o Jacaré faz a primeira defesa do jogo. Ficou reclamando ali o Caio Torres, a falta já foi cobrada. Deu tapa para o Cauê, protegeu, boa bola para o Richard. Pega Jacaré de novo. E mais o Bruninho lá na sobra perto do gol. Vamos ver a cobrança do Chape. Rolou para o lado, vem a bomba. Jacaré pegou de novo. Espirrou, taca lateral para a equipe do Galo. O Brilho é um jogador que marca bem. E vai fazer falta com certeza. Tá aí o Richard. Jogou a bola com o Cauê. Protegeu bem a bola, ficou caído lá o Richard. Vamos ver a jogadaça. Jacaré mergulha para fazer uma defesaça. E o Richard ficou caído lá. Esse é o Eric. Chape deu tapa ali na ponta esquerda. O Atlântico tenta fazer aquela pressão de novo. Inversão de bola com o Chape. Deu tapa na frente. Girou bem. Pintou o primeiro. Driblou o goleiro. Jacaré pegou. E agora teve falta. O Jacaré salva o Brasília de novo. Dessa vez, olha só no detalhe para você, hein? Jogadaço do Atlântico. Um giro espetacular ali do Neguinho, era do Rick, aliás. Faltando 12 minutos e 3. Placar de 0 a 0. Atlântico com algumas chances. Olha o João Paulo. Saiu bem para evitar o lançamento. João Paulo sempre adiantado ali, fazendo a cobertura. Olha só, pisou. Nossa, mas tem muita gente pisando na bola, hein? Vamos ver agora, Rick. Balançou, perdeu, olha a chance agora na cara do gol, pintou o primeiro do Brasília. Gol do Brasília! Recuperação de bola na quadra de ataque, a gente vai conferir de novo. O Chape tentou, quem perdeu a bola ali foi o Rick. A recuperação foi do Caio Torres, que avançou sozinho, bate firme, rasteiro para abrir o marcador. 11:46, faltando 1 para o Brasília, 0 para a equipe do Atlântico. É, agora ele volta com o PL. O primeiro, eu acho que o primeiro quarteto estava armando um pouquinho melhor que o segundo, né? O Atlântico vem pecando na última bola, né? Olha a recuperação de bola. Vamos ver agora o PL. Jacaré com a perna direita para fazer a defesa. De novo a chance no pé do camisa 5. O PL teve a chance mais uma vez, né? O lateral já foi cobrado pela equipe do Brasília. Caio Torres, que bolão na frente, inversão, pintou mais um, João Paulo salvou, tem contra-golpe agora, pode pintar o gol de empate, ele bateu direto, bateu em cima da marcação. 3-1, né, poderia ter tocado pro lado. Vamos ver se agora vai, boa bola, pintou na frente, Neguinho, bateu com a perna errada. É, e o Atlântico empilhando chances e não consegue marcar, e vem de novo, não dá tempo do Zico falar, opa! E agora sexta vamos falta. Ter tiro livre. Cartão amarelo pro Nino, Zico. Foi o que eu falei, o Atlântico está em cima, roubando a bola, a última bola ainda está pecando nas finalizações. Camisa 6 faz aquele barulho para chamar o resto da galera do ginásio. Partiu para a cobrança, vem o PL, pé direito, para fora! Bateu chapado, tirou do Pablo, de novo para você. Passa à esquerda do goleirão, ele até acertou o lado, né? Aí rodando bola na marcação dele, tem o autor do gol, Caio Marques, girou para a perna direita, bate em cima na marcação. Voltou para o Richard. Eita, mano. Chutou em cima do próprio companheiro. Tá... Ih, rapaz, olha o Jacaré, falhou. E o Jacaré chegou na bola. Daqui a pouquinho a gente tem um lance. Vamos ver se a gente busca esse lance na tela para você. Vou deixar para o Zico comentar, hein. Não achei que não. Foi na bola. Lembrando, no intervalo tem os comentários do Zico. E todos os melhores momentos, os gols. Tudo de... Olha que jogadaça do Atlântico. A bola vai para fora. Olha o Richard na segunda trave aí de novo. De novo o cara da segunda trave aparecendo. Né? 5:57 para o final desse primeiro tempo. Por enquanto o Atlântico perdendo a sua primeira partida em casa. A segunda na Liga Nacional. Neguinho. Deu tapa ali no Cauê. Pediu falta e levou. É mais uma falta. É novo tiro livre. A árbitra ali faz o sinal que ele empurrou. A Daiane Ribeiro.
não tutibiou, né? Agora se vai se autorizar a cobrança. Vem o PL de novo. Partiu para a bola, com a perna direita, vem o PL. Defendeu o Pablo! O goleiro entrou para defender e defendeu. Camisa 12 brilha e pega a cobrança de novo. O PL perdeu. Escanteio, não deu tempo de trocar ali o Jacaré. Voltou a bola para o Richard, de perna de curto, desvio. A bola vai para fora. O PL trocou o lado, né? Inverteu a batida, bateu cruzado. Mas não tirou. Se tirasse um pouquinho mais alto, ela passava. Aquela cobrança no ombro, né? Olha o tiro direto! Jacaré pra fazer a defesa. Tava esperto por ali. Tem o contragolpe, agora tentou botar velocidade. Trabalha a bola a equipe do Atlântico em busca do gol de empate. A torcida deu uma quietada agora. Camisa 6 tem que fazer barulho. Chegou cobertura, perdeu. Recuperou a bola ali o Caio. Deu um tapinha na frente. Boa bola, pintou mais um. João Paulo pra fazer a defesa. E dá uma bronca agora ali no Eric. Brasília, que tinha chegado apenas duas vezes, agora fez o João Paulo trabalhar mesmo. É escanteio para a equipe do Brasília. Tem o Nino aqui no fundo. A bola é para ele. Nino dominou. Bota a perna esquerda em cima da bola. Trabalha mais atrás com o Caio. Torres dá para bater para o gol. João Paulo de novo. Daí o Caio Torres, autor do gol. Jacaré chegou cobertura em cima dele. Ele lança. A bola vai direto para fora. 10 segundos, última oportunidade do Atlântico. E é boa, hein? Olha o tiro cruzado pro Chape. Jacaré sensacional, pegou! Tome contra-golpe, vai terminar. Termina a primeira etapa com mais uma grande oportunidade perdida pelo Atlântico, assim como foi grande parte da primeira etapa. 1 pro Brasília, 0 pra equipe do Atlântico, terminando a primeira etapa. Tocou mais atrás com o Neguinho. Esse é o PL. Camisa 5, balançou, bateu pro gol. Jacaré já faz a sua primeira defesa na segunda etapa. Agora se autorizado para cobrança ali o Neguinho. Ele jogou, boa bola no Cauê, tiro de perna canhota. Lateral já foi cobrado, até aí o Neguinho. Bola pro Cauê, boa jogada, deu tapa na mão esquerda, veio o PL. Jacaré de novo. O Atlântico gira, gira, não tem espaço para bater. O Brasília fechadinho, o Atlântico busca espaços pro Cauê. Tentou passar, perdeu. Catoia, começa tudo ali com o Jacaré, pediu a falta, não houve. E vai-se embora o Jacaré, hein? Olha o Jacaré, quem sabe para fechar com o chave de ouro, bateu! Gol! Do Brasília! Jacaré, o goleirão número 80! Ninguém apareceu, a marcação não chegou, ele disse, vou eu mesmo! Passou por um, por dois, bomba com a perna direita, sem chances para o João Paulo. Jacaré, o nome do jogo com as defesas, dessa vez agora com um gol, 15 minutos e 8 faltando. O Brasília está aumentando o marcador. Chape pediu a ultrapassagem do Eric, ele balançou para a perna canhota, tentou um passe no fundo, arrumou o contragolpe para a equipe do Brasília, pode pintar o terceiro, vem o Nino, deu tapa no fundo, João Paulo pegou, passa por todo mundo. O Nino, ele ficou naquele vou ou não vou? De novo pra você. Tem o Cauê pedindo lá na frente. Ele devolveu mais atrás com o Chape. Mais atrás com o Neguinho. Atravessou a jogada. Com o PL, bateu cruzado. O Jacaré pegou! Já fez a cobrança. O Atlântico tenta de novo. Lá pelo lado direito. Já fez a ultrapassagem ali o Richard. Esse é o Neguinho. PL. Neguinho, boa ultrapassagem para o PL, Jacaré de novo! O Atlântico fez uma jogada impressionante de novo, né? Por dentro, você vai acompanhar de novo aí, Zico, ó. Já entrando ali o Murilo Borges, que era outro que tinha saído por uma possível lesão. Bola para trás, olha a chance para o gol, Jacaré de novo! Outra boa jogada trabalhada, forçando de novo aquela jogada na primeira trave. Essa é a velha e boa pisada, né? Aliás, não é. O capitão Nino tá aqui, né? Vamos ver a cobrança. Jogou curtinho com o Nino. Teve desvio. É escanteio. O Catoia pediu a bola aqui do lado direito, né? Passava livre o 29 aqui à direita da sua tela. Ó. Teve o tiro pro gol. Ele não deu o passe. Devolveu a bola no Rick. Tem lá no fundo. Boa bola ali com o Neguinho. No fundo pro Richard. Esticou. Passa a bola pelo Neguinho. Errou o pé da bola. Boa triangulação ali do Atlântico agora, né? PL mais uma vez, o Atlântico não arrisca, toca a bola no fundo mais uma vez, balançou,
mais atrás com o PL, caiu na perna direita, olha a cobertura, chegou no carrinho, gol do Brasília! PL, trabalhou com o Neguinho, tem muito tempo ainda, como disse o Paulinho Sananduva. Tempo suficiente para buscar pelo menos um empate. Olha o Atlântico, bateu pro gol, Jacaré pegou. Tem sobra pro Richard, deixou o marcador no chão, deu tapa no lado, vem a bomba, Jacaré pegou! O Chape teve a chance, tem pressa, já fez a cobrança curtinha, tem jogador caído. Deu tapa pro Rick, gol! Rick pro Galo! A cobrança foi rápida, os jogadores do Brasília reclamam que tinha jogador caído. Um tapinha pro lado pro Rick mandar um bico sem chances dessa vez pro Jacaré. 3:53 faltando, o início da reação do Galo começa com o Rick, camisa 11. 1 pro Galo, 3 pro Brasília. PL acreditou, foi lá e pegou. 3 minutos. Vamos ver agora. Balançou no meio de 3, tentou dar o tapa, a bola passou por todo mundo, não tem goleiro. Bola por cima! Golaço de Bruninho! É do Brasília! O passe veio aqui na esquerda. O Neguinho não entendeu, o Rick também não. E a bola por cima, acertando a rede do Galo de novo. Trabalhou curtinha pro Rick. Perna direita, deu o tapa pro Richard no fundo, chegou agora o chute cruzado, gol do Galo! Neguinho, camisa 17, desconta de novo o Atlântico, 2:33 tem tempo ainda, 2 pro Galo, 4 pro Brasília. Trabalhou curtindo aí com o Rick, o torcedor. Deu uma segurada, ficou lá pela escada mesmo acompanhando o jogo. Rick, bora no fundo, trabalhou, boa jogada, viu o toque. Gol do Galo! Cauê na segunda trave. Naquela bola que a gente tanto falava, quem fica na segunda trave é o artilheiro. 3 pro Galo, 4 pro Brasília, o Atlântico tá mais vivo do que nunca. Esse é o futsal, Thiago, é bonito, olha lá. E lá vem mais, vem o Richard, Jacaré pegou. Tome contra-ataque agora, daqui a pouco o Zico fala. Olha a chance agora com o Catoia, bateu, João Paulo pegou. O Atlântico tenta no contragolpe, chegou cobertura. Ela vai voltar ali com o Caio, bateu em cima na marcação, ficou sentindo o rosto. A bola é da equipe do Brasília, o jogo está parado. Princípio de confusão. O torcedor vai todo lá perto também, da onde aconteceu a jogada. O João Paulo chega falando alguma coisa, ele disse que foi sem querer. Ergueu até o braço lá o Caio Torres, né? Chama o torcedor! Galo, Galo! Pintou cartão vermelho, hein? Ele já tira o jogador de perto. Me parece ter sido expulso lá, foi o Caio Torres mesmo, né? O camisa 88. Me corrijam se eu estiver errado, porque eu não consegui visualizar o número da camiseta dele. Um jogador a menos agora. O Brasília segue vencendo o jogo por 4-3. Confirmado, portanto, Caio Torres, número 88, está fora do jogo. É mais um expulso para o lado da equipe do Brasília. A Daiane foi lá e deu o vermelho para ele. Jogo parado. 1:41 o Atlântico vai ter. E o Felipe Borba também lá no meio da quadra, né? Quando aconteceu a confusão, ele já correu lá, né? Recebe uma vaia impressionante agora ali a arbitragem. O Atlântico vem para a pressão. E vem com o goleiro Linha também. Mais atrás para o Richard, o torcedor fica aflito, quer o chute. Neguinho, deu tapa para trás. Para o Cauê, preferiu a devolução. Mais atrás com o Rick, domina a bola, tem espaço para o chute. Balançou, deu tapa para trás para o Neguinho. Empatar, explodir o caldeirão do Galo! Um caldeirão que fez tanta pressão, que chegou a estar perdendo de 4-1. E a bola sobra no pé do Neguinho, ele manda uma bomba pro fundo do gol, para levantar o torcedor. E um golaço agora, né? Bateu firme, forte, de longe, golaço. Só olhou o Jacaré, vamos ver o Catoia, bastante elogiado aqui nos comentários. Catoia bateu cruzado, o Nino não acompanha.
43 segundos. Meio toque na frente, dominou por ali o Cauê. Chegou a marcação em cima dele, a arbitragem disse que não houve nada, tá tudo valendo. Olha o Brasília chegando, deu tapa pro lado, bateu travado pelo Neguinho. O Catoia reclamou porque o jogador Murilo Borges demorou para dar esse passe, né? Pintou mais um cartão amarelo por ali pro jogador do Galo. Já vem o Rick de novo com o goleiro Linho Atlântico, quer vencer o jogo, quer a segunda colocação da Liga Nacional. Jogou a bola ali com o Neguinho, deu tapa na ponta, olha a chance agora, cortou, pintou o gol, passou, perdeu a chance de bater pro gol. E não tem goleiro, olha o chute, a bola vai para fora. Demorou para bater, né? Demorou para bater, se ele bate no gol, ele tava sozinho agora, ele tinha limpado dois para fazer o gol. O Rick tem pressa, ele mesmo faz a reposição e vai pro ataque. Passou bem ali o Cauê, olha a chance agora, bateu pro gol, travado. Vai ter a última bola no lateral. O arbitragem deu escanteio. É lateral mesmo, vai pra cobrança. Já fez a cobrança, não tem goleiro e ele não pegou bem na bola. O menino tentou pegar de três dedos ali, né? Terminou praticamente, né? A arbitragem já aponta, diz que terminou. Que jogo tivemos aqui em Erechim no Caldeirão, hein, meus amigos? O Neguinho vai tocar na bola, terminou. 4 para o Galo, 4 para a equipe do Brasília. Um jogo espetacular que a gente acompanhou aqui na Galo TV.